Estamos aqui mais uma vez para rodar no 8000 GP do Golias aqui, ó. A gente vai rodar as caixas do Mercado Negro Série Ouro. Vamos abrir aqui, ó. A gente vai abrir as caixas. Silvio Santos, caralho. Eu vou rodar aqui, ó, no zero, tá ligado? Tá rodando a primeira caixa, tá ligado? A primeira caixa porque... Puta, ganhei uma WM por um dia. Porra, mano. Porra! Mas que porra! Mas então, né? Então, mas então... Porra, vai tomar no cu, ganhei outra WM, mano! Então eu tô ganhando só WM P5, que merda! Merda, e ela tá parecia, ó, dos artigos, tanto que eu tirei dois prints. Ó, pelo menos de GP, ô Golias. Pelo menos de GP você vai estar bom, porque eu acabei de ganhar 50 mil GP. Cara, só ele ganha isso, mano. Eu ganho 2.100 só, velho. Não, mano, mas só sabe qual que é? Você não tá enxergando, não, um zero a mais, não? Não, é 50 mil ali. Você tem zero, zero, zero. Agora ganhei 1.000 GP e uma 10 Eagle. B de bosta, tá ligado? É B de bosta. Olha, eu tenho print, ela apareceu inteira pra você mim. Você tem 0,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 
Até que o Bruno ganhou a primeira arma pra mim, depois que ele ganhou a primeira arma, ficou mais fácil. Ficou muito mais fácil de rodar. Que nem agora, goleiro, você acabou de ganhar a sua primeira arma no Mercado Negro aqui, ó. As próximas caixas que você for rodar vai ser mais fácil pra você. Porque a partir da primeira que você ganha, fica mais fácil. Você acumula mais pontos. Eu acho que fica mais fácil quando você pega o nível 6 lá de... É. De... Ah, mas caixa, é, né? Tem comprando caixa, cara. Não. Tem caixa ainda, David? É. Tem duas. Vamos lá, vamos ver se vai ganhar. Desert Eagle! Mano, meu pai bateu aqui, tanto que eu gritei. Ó, última caixa, hein, mano. Vamos lá. E não ganhou. Buzz Lightyear. Só que não. Não, não ganhou não. A Desert Ouro. Agora eu vou vir aqui no comprar caixas. Não, caralho. Tá ganhando um passo. Aqui, ó. Ele queria comprar 200 caixas do Mercado Negro.